Cara, ali, ó. Quando eu falei que você ia jogar, ele falou que não tinha medo de cara feia. E que tu só não era mais feio que a tua mãe. Falou da minha mãezinha? Falou o que da minha mãe, rapaz? Falou que você falou da minha mãezinha, rapaz? Eu não falei nada nem. Etiqueta, é isso? Esquisita essa história, né? Não tem nada de esquisito, Krika. Achei super romântico. E você? Deu o que pro Luan de presente por ele ter passado pro Léo Brasil? Vida inteira. Ela disse não, Luciana. Eu vou contar tudo o que você fez pra sua mãe. Vai lá, mãe. Vamos, deixa Rodrigo. Minha mãe não, pelo amor de Deus, rapaz. Dona Wanda fica sabendo, ela me quebra. Vai abrir essa mala. Eu não vou abrir mala nenhuma. Você vai abrir essa mala, sim. E aí de você, se eu abrir essa mala e tiver roupa de viagem do meu filho aí dentro.